Bruno Mendes. Ele, o zagueiro Lino, vai levando o Bruno Mendes. O Lino vem por baixo, toca a bola e manda para fora. Arrumou para dentro da área. Diego Jardel, olha a chance do Avaí. Tentou o passe no movimento feito. Tirou o Lino, mandando essa bola para a linha de fundo. Eficiente na marcação. O Lino manda a bola para escanteio. Brusco a 7, vai deixar o campo já já. Olha mais uma vez chegando o Oeste, Fernandinho, ele bate pro gol, salva na hora, é o zagueiro Lino. Domina Felipe, marcado pelo Romário, bora com o Cametá, cruzamento pelo meio, corta Lino. Já autorizado, escanteio, olha o desvio, gol! Lino para fazer o gol de empate do Atlético. Elvis tocou para Ricardinho, se mandou, tentou botar velocidade, lançamento para o Gustavo. Vai na disputa de bola, vai no corpo, chega bem o zagueiro. Procura Carlos Alberto, agora chega Naldo. O toque é para o Pereira, por baixo bem, cirúrgico no lance, Lino. Olha a bola levantada para a área, subiu o zagueiro, tocou, gol! E aí toda a comemoração, apitou, terminou no Serra Dourada. O Atlético é campeão goiano de 2014, foi buscar no finalzinho. O Lino testou de cabeça, a bola foi para o canto. Bragantino, Lino, isso parou o Edson Ratinho pela direita, a bola chega à frente, Lino consegue aparecer e interromper a jogada. Perdense na resposta, já passou o Regis, perdeu o pique da bola, o Hugo não desiste, mas por baixo chegou o capitão zagueiro Lino. Watson, é o Jaime, Lino,